Salve, salve, internauta! Bem, minha gente amiga, com muita tristeza que eu noticio o falecimento de Renato Vargas, cantor, minha gente, da série O Som do Barzinho. Ser caracterizado como um cantor de barzinho pode simbolizar ausência de status para muitos intérpretes. Para o cantor e violonista carioca Renato Vargas, o rótulo foi o passaporte para o sucesso conquistado a partir de 1998, ano que foi escolhido pelos produtores João Augusto, diretor da então iniciante gravadora DEC, para ser o cantor da série de discos O Som do Barzinho. Após ronda por bares das cidades de Rio de Janeiro e de São Paulo, os produtores acreditaram no potencial do cantor, que o viram pela primeira vez no bar Dom Mários, no bairro de Copacabana, um dos epicentros da boemia carioca. Naquele momento, a sorte sorriu para Renato Vargas, cantor que já estava em cena há quase 20 anos. A série de CDs O Som do Barzinho gerou 5 volumes, editado de 1998 a 2001. Conquistou discos de ouro e discos de platina, troféus da ABPD, Associação Brasileira de Produtores de Discos, que na época certificavam vendas superiores a 100 mil cópias e a 250 mil cópias, respectivamente. E permitiu a Renato Vargas a construção de uma carreira fonográfica. Tanto que Renato Vargas faleceu na madrugada desta quinta-feira, 4 de março, aos 66 anos, vítima do câncer no pâncreas, associado ao som do barzinho. A morte foi confirmada, minha gente amiga, pelos familiares do cantor no Instagram oficial do artista e foi lamentada pela gravadora DEC nas redes sociais da companhia fonográfica. Caramba! Pela DEC, o artista também gravou 2 discos com sucessos não autorais do repertório de Roberto Carlos, As Canções que o Rei Cantou e As Canções que o Rei Cantou 2. CDs editados em 2001 e em 2002, sem se desviar da fórmula acústica. Receita rentável, aliás, que juntava em clima informal um cantor, um violão e sucessos da MPB que atravessam gerações, sendo cantados em bares, rodas e luaus. Foi o que Renato Vargas fez antes, durante e depois da fama, especialmente forte no norte e nordeste do Brasil, regiões onde arrastava pequenas multidões para as apresentações aí do cantor. Com o violão que ganhou aos 9 aninhos da mãe mineira Marina, o cantor começou a se apresentar na noite aos 16 aninhos. No início da carreira, no alvorecer da década de 70, Renato Vargas chegou a cruzar na noite com o então ainda desconhecido Djavan, de quem gravaria o samba Flor de Lis, em 1976, no primeiro volume da série O Som do Barzinho, gravado ao vivo em 1998 na Casa Carioca de Shows, Hipódromo UP. A vida, minha gente, tem dessas coisas. Muito triste. Nossa, que carreira linda, né, gente? Que Deus conforte o coração da família, dos amigos, dos fãs. Descanse em paz. Grande cantor Renato Vargas, O Som do Barzinho.